lá, ajuda esse povo aí. Ressurreição é o poder da glória de Deus. Esse é o som do avivamento do Espírito Santo de Deus. Esse é o som que invade o meu peito e traz a cura de Deus. Esse é o som de Pentecostes, línguas de fogo do céu. Ressurreição é o poder da glória de Deus. Esse é o som do avivamento do Espírito Santo de Deus. Esse é o som que invade o meu peito e traz a cura de Deus. Esse é o som de Pentecostes, línguas de fogo do céu. Ressurreição é o poder da glória de Deus. Esse é o som do avivamento do Espírito Santo de Deus. Esse é o som que invade o meu peito e traz a cura de Deus. Esse é o som de Pentecostes, línguas de fogo dos céus. É alegria! Som do Espírito liberando vida, é alegria de todo santo. Toda a terra
Aleluia! Glória a Deus.